Fala aí galera, beleza? A gente acabou de chegar no estúdio, já demos aquela almoçada, agora a gente vai dar aquela aquecida pra entrar no jogo bem, e é isso aí, valeu! Então, um confronto que vem chegando, Red Corinthians CNB, primeiro confronto do dia, é tudo ou nada para as equipes, eles precisam pontuar o mais rápido possível. Vamos brincar, é a primeira vez que ele vai tentar, porque a gente está level 6, então fica muito forte, o robô foi para cima. Vamos ver se o Leandro vai conseguir sair, o salto para longe, ele não conseguiu o duplo, flash pro flash no momento, já sai, pode sair mais uma sequência, praticamente eliminado agora o Lep, ele tenta ganhar um pouco mais de tempo, tá longe do Mega Nari, tá garantido o First Blood para CNB. O Lep deu um flash rápido em cima do flash do robô, mesmo assim foi atordoado, e o Turtle gastou o ultimate para finalizar, mas chegou uma a Camille. Uma jogada muito parecida do Winged com a semana passada, o Lep foi eliminado, e o Winged chega pra contestar a morte do seu companheiro. Agora eu vou pro topo, eu crio. O Baiano tá por ali, o time da Red não pode ficar, porque sabe que pode tomar um dive. O Baiano já tá querendo iniciar toda a CNB. Nossa, chegando. Nossa, os cinco jogadores já estão no topo. É um dive completo da equipe da CNB. O Fagor precisa do Wing de último attack, que já foi utilizado. Vem chegando o Galho, ganhando um pouco mais de tempo. Cronômetro estourado. A equipe da Red Corinthians avassaladora! Limpa, defende, neutraliza, vira o jogo. Pra cima da CNB, a Red Corinthians oblitera a CNB! Chefe, o raio caiu 15 em teleporte, não tinha espaço pra chegar e ajudar. O Turtle foi travado no ultimate da Camille, então não tem como desviar da chegada do Galho, não tem como desviar da chegada de todo mundo com o ultimate do Saci. O Ezreal ainda não conseguiu um impacto pra causar muito dano, o robô. Abandona o Covil, consegue um bom ultimate, agora o Lep, sensacional, atordoamento! Melhor ainda o taunt, o provocar vai funcionando. Bebel sendo focado, vai pra longe, tenta se distanciar. Todo mundo da Red ainda de pé.
Double kill do Saci, a Red Corinthians de novo ganha a teamfight e pode ganhar o objetivo. É bem tempo de bônus, ainda tem um pouquinho ali, eles podem investir com o T3. A CNB vai se defendendo agora, a situação é bem complicada, lá embaixo ainda o robô, ele tem somente seu ultimate, ele não tem teleportar, ele optou pela exaustão nesse momento, não tem defesa, a CNB perde a sua última, a torre T3, a base está completamente exposta, a Red quer finalizar o jogo. Mais um inibidor que vai pro chão, chefe. São três destruídos, dois Super Minions pro Rota. Se der tempo dos Super Minions conseguirem chegar e alcançar aqui na base, o Saci com muito escudo, muito à frente no jogo, vai empurrando, todos os Minions chegando e a Red vai pra sua última empurrada pro 1-0 na série. Eles vão fechar esse jogo a qualquer momento, a CNB vem se defendendo, mas o momento é todo da equipe da Red Corinthians, é só comprar agora essa iniciação. Momento de tensão agora, uma equipe observando somente a outra, vai tentar fazer essa entrada no ultimate do robô da backline, vai tentar fechar a equipe da Red, mas também vem dando muito certo, chega agora o Sky, joga todo mundo pra cima, já quer essa redenção, de um lado pro outro, Rebel com o cabine, pela eliminação já vai embora, é o Turtle que cai, mesmo assim, a equipe da CNB ainda vai se segurando. Vamos ter mais um abate, o Saci, e podemos ter o GG. Agora sim, 1-1, caindo, todos eliminados, sobra somente os BBO. Gritaria da Red Corinthians, eles vão celebrando. A torre de Nexus cai, a segunda também vai na sequência. O Nexus está exposto, e sim, a Red Corinthians abre 1-0 na série. Juntos o tempo todo. Let's do it, fighting. 3, 1, 2. Com certeza, então, Tichinha tá aí. Jogo 2 na telinha pra vocês até agora. 1-0 da Red Corinthians em cima da CNB. Momento da verdade. Se a Red vence, encerra a série. Mas a CNB não pode deixar isso acontecer. E aqui na rota inferior, o Saci não deixa o PBO e o Baiano em paz. Eles vão pressionando o Lep. Olha a rota do topo. Hemopraga vai estourar. Sensacional! Deu as costas. É, vamos ver se ele consegue. Life pego. Rota inferior agora. Vai utilizando a sua Hemopraga. Ganha um pouco mais de tempo. Utiliza a posse de sangue. Vai explodindo tudo que tem. Mas agora o Entro tanto utilizar o seu ultimate. Exatamente o que acontece. Cronômetro vem chegando. Olha a chegada no Kabu juntamente com o Inga. De um Lep ainda de pé. Sensacional agora. Virada da equipe da Red. Eles ainda vão tentar essa perseguição. Roupa vai tentando segurar de um lado e do outro. O Inga vem perseguindo tanto. Consegue esquivar muito bem. Enquanto que lá em cima é a vez do Lep garantir o abate. E o Inga consegue a eliminação no tanto. Traz a morte, né? E olha a entrada agora na rota no meio, tem limite de comprar um duplo por parte da Red, vai recebendo bastante dano, agora sim, o volume utilizado na hora correta, vai ter que sair, mas acaba sendo eliminado o Inged, o Baiano pode cair também na sequência, ainda utilizando o seu último cronômetro, garante essa eliminação, vamos pra cada lado, a Red ainda pode progredir, porque a CNB vem com pouquíssima vida, bela ascensão da Rainha, já ainda consegue a lentidão, eliminação do Varus, olha o ultimate no Sky, mas ele precisa, double kill garantido no Saci, a Red toma de Corinthians, Sky conduzindo pelo topo, leve por parte de baixo do mapa, e os três que sobram aqui pelo meio, detetive de engage agora da CNB, eles escolheram um lado com menos jogadores pra tentar comprar esse tempo, o kiteback vai acontecendo, ótimo ultimate do Winged, o Saci tá livre, amigo, e ele distribuiu o dano, é o que ele vai fazendo, um após o outro, o Sky vem ao backline agora, grande eliminação já em cima do PBO, vai limpando a CNB, um após o outro, a Red Corinthians vai dizimando seus adversários, vai indo com pouca vida, olha só o cabuloso, esse Red Corinthians mitológica! Não perde ninguém, a Red vence a luta, um ace limpo, tranquilo e uma partida rápida, muito bem dominada desde o início na fase de rotas. A Red Corinthians Chap vai para a vitória, vai vencer 2-0 e assumir a liderança do CBLOL. Vitória tranquila, vitória limpa, a Red Corinthians abre 2-0, vence a série, impressiona!